O Rogério não bateu meta alguma, né? Pelo contrário, ele ficou longe de todas as metas, né? E insisto, ele foi um dos poucos treinadores que iniciou o trabalho. Que isso quer dizer? O cara teve pré-temporada, ele discutiu o Só um elenco com os parênteses, ele dirigentes. não ficou tão longe das metas, né? Nas metas lá financeiras, ele acertou, Ah, é, atingiu tudo, né? as metas esportivas É. financeiras, né, só o do brasileiro ficou mais. Na verdade, a meta esportiva dele era, no Sim, mínimo, chegar à isso mesmo. Libertadores, né? É verdade. E ele não chegou. Seja por qual via, não chegou nem na mínima, né? E mais, eu acho que a participação dele como treinador nos momentos dos fracassos do São Paulo na temporada, e foram três, né? A volta do Paulista contra o Palmeiras, o jogo do Del Valle e a reta final do Brasileiro, quando a oitava vaga ficou à mão. Quando o São Paulo joga com o Atlético Mineiro no Morumbi, toma o gol de empate do Vargas, perto dos 40, eu falei para você, o São Paulo vai terminar em nono. Não é nem oitavo, o São Paulo vai terminar em nono. Terminou em nono. Me Então diga tem uma coisa, aquela. Arnaldo, apenas pelo conhecimento que vocês têm da comunidade tricolor, ontem, no domingo, quer dizer, você acha que o torcedor do São Paulo chegou a ter uma esperança, aqueles 17 minutos, ou era mais, não vai dar, mas vai acontecer alguma coisa? Não, o torcedor do São Paulo, nesse jogo, ele já não tinha qualquer esperança, até porque o É. clube já foi fazendo negociação de um e outro e tudo mais. Só, Juca, se você tem duas possibilidades quando você assiste um jogo de futebol pela TV, ou você assistir ouvindo a transmissão, ou você assistir sem som. Eu prefiro, ainda mais com a central do apito, sem som. Mas ontem eu fiquei ouvindo. Até falei pro Tirone, é curioso, Milton Leite, Alexandre Losetti, Grafite. Enquanto tava os 17 minutos, São Paulo vai conseguindo, e não sei o que lá, toda a combinação de resultados, e blá blá blá. Aí saiu o gol do Fortaleza, São Paulo não merece a vaga, São Paulo não sei o que lá. Ou é uma coisa ou outra, meus filhos. Dourar a pílula para quem está assistindo, eu também faço. Eu também posso dourar, mas não, eu jogo mais na sinceridade. Caros companheiros queridos, até os 17 minutos lá era, nossa! Que façanha, tá acontecendo tudo. Gol na Vila Belmiro. Ah, o São Paulo não merece a vaga. Quem merece é o Fortaleza. São Paulo não sei o quê. O São Paulo não fez. Ah, meu Deus do céu. O torcedor do São Paulo não é trouxa. O torcedor do São Paulo sabe que a coisa acabou, não exatamente no gol do Vargas no Morumbi, mas quando toma a virada do Fluminense daquele jeito no Maracanã. Aí contra o Inter foi apenas um ritual de passagem, e contra o Goiás, e deu um jogo que não valia. Que curiosamente o time foi bem escalado e bem substituído. Teve esse contra um Seguinte. adversário que não queria nada, mesmo com o estádio cheio, tá, enfim. Aliás, por que que o Pedro Raul não jogou? Sentiu no aquecimento. Sentiu o aquecimento. Tá? Enfim. Aí, diferentemente de todos os treinadores que a gente está discutindo, quem tem o maior desafio para 2023 tem nome e sobrenome: Rogério Ceni. Ele teve um emprego mantido sem ter atingido meta alguma. Ele vai ter mais poderes. Vamos ainda, nas próximas edições do Posse de Bola, colocar isso às claras. Quais serão exatamente os plenos poderes do Rogério? E acho que o Rogério, em 2023, tem uma missão: provar que ele ainda é um bom treinador de futebol, ou que ele era o treinador de futebol que a gente imaginava ser. Em 2022, ele não foi. Ele Então, não foi. deveria, a primeira medida dele deveria ser proibir terminantemente o presidente do São Paulo de dar entrevistas coletivas. Pois é. E talvez ele dar entrevistas, Rogério, mais como técnico que como presidente. Ele, de fato, se responsabilizar pelas coisas técnicas. O Mauro falou lá no início sobre a capacidade que o Vojvoda tem de alterar bem o time durante as partidas. O Rogério tem esse karma, ele não sabe fazer isso bem. Isso ficou explícito na temporada dele. Ele não sabe substituir bem. E ele encerrou a temporada, né, tirando a última frase dele: o nosso time tem que aprender a se defender na próxima temporada. Eu falei, nossa E senhora, melhorar 12 meses. defensivamente. 12 meses depois é a frase que eu falo todas as. Então, é isso. E só para o Brasileirão em si, as 38 rodadas,
partida por partida, e eu, Juca, e mais um companheiro aqui assistimos todas as 38 partidas inteiras do São Paulo. O São Paulo não jogou 38 partidas ruins. Não jogou 38 partidas para nona colocação, mas não mesmo. Não mesmo. O São Paulo fez, em termos de atuação, um campeonato melhor que vários outros que estão indo para a Libertadores. Em termos de atuação. Mas a hora decisiva foi como aconteceu no Paulista e na Copa Sul-Americana. O time negou fogo mais uma vez, muito por conta das digitais do treinador. Uau.